Feche contratos, sem falar demais. Em um mundo de vendas agressivas, você já se perguntou como alguns empresários fecham grandes negócios quase sem falar? O segredo não está no que se diz, mas no que se transmite. A comunicação que realmente converte não é um monólogo, é um diálogo silencioso de presença e autenticidade. Sua postura, a firmeza do seu olhar e principalmente a sua capacidade de escutar intencionalmente são os seus maiores vendedores, o seu maior trunfo. Clientes não buscam apenas produtos, eles buscam confiança e compreensão. Quando você domina a arte de estar verdadeiramente presente e pontua com clareza inabalável, a venda deixa de ser um esforço e se torna um resultado natural de uma conexão genuína. É a sua presença, antes das suas palavras. É isso que fecha a venda. Quer que os seus clientes sejam atraídos pela sua presença, sem que você precise empurrar nada para eles? Então siga o Ator Orador. Eu sou Vinícius Ferreira e ajudo você a destravar a voz que vende no silêncio da sua autoridade.